E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e a mais um vídeo. E desculpa aí pela demora em postar novos vídeos, eu ando bem atarefado com o trabalho. Eu trabalho home office, mas surgiu a necessidade de recentemente ir até a empresa, né, até meu cliente, e tem tomado muito meu tempo, né? São quase 50 minutos de trajeto para ir, mais 50 para voltar, então isso tem me complicado bastante em dar atenção aqui pro canal. Mas acredito que semana que vem, então, deve voltar ao normal e devo conseguir trazer 2 a 3 vídeos por semana, como eu vinha fazendo, tá? Tô para terminar o review aqui do Tiger EBA, né? UBA, né? Tá, só falta fazer edição mesmo, já gravei o áudio. E tem o Grandmaster e as outras coisas também, tá? E o vídeo de hoje vai ser um vídeo mais simples, tá? É uma customização que eu vou fazer aqui no meu Razer Huntsman Mini, que é basicamente as keycaps da iSub, que tem a legenda em japonês, fica bem bacana, bem minimalista, e eu já tô com elas há um tempinho aqui, já até usei em outro teclado, no SK61, e resolvi colocar aqui no GK61, no Huntsman Mini. Então, e também aqui um cabo, aqueles cabos enrolados, né, o Koya de Cable, que eu comprei no AliExpress, as keycaps eu comprei no AliExpress, o cabo eu comprei no AliExpress. Eu vou deixar o link aí na descrição, que são links de afiliado. Se você comprar, vai estar apoiando aqui o canal, tá? Então, já vou falar das keycaps e vou tirar aqui o cabo da caixinha. Então, o cabo ele veio naquela caixinha e nesse plástico aqui. Para quem não conhece, é muito comum os gringos usarem esses cabos, né? Inclusive tem alguns sites que fazem, né? O pessoal lá de fora tem um acesso mais fácil. Aí eu vi no AliExpress, ficava entre comprar e não comprar, e acabei comprando, usando aquele cupom de desconto, vou deixar aí na descrição junto, que acabou valendo a pena. Ele saiu mais ou menos a R$80. É um cabo de 150 a R$200, mas a R$80 eu achei um preço muito bom e resolvi comprar, tá? Então, para você conseguir nesse preço, tem que criar uma conta nova no AliExpress e usar o cupom que vai estar aí na descrição. E basicamente é isso, ele chegou em mais ou menos 15 dias, as encomendas têm chegado rápido no AliExpress, né? Logicamente pode variar, pode levar mais tempo, tem gente que recebe até em menos tempo, mas em média, como eu sempre falo, eu recebo aí em 15 dias, tá? Não fui taxado, obviamente, é um item bem simples, né? Então não tive nenhum tipo de problema. Então, vou abrir ele aqui. Embalagem simples, sem nada demais. Eu não tenho nenhum parâmetro, tá, galera? Eu nunca tive um cabo desse tipo. É o primeiro, mas ele lembra muito aqueles cabos eslivados de PC, tá? Ele tem uma textura bem rígida, né? Então ele não é muito maleável, tá? Eu não sei se todos são assim, como eu disse, não tem um parâmetro para saber comparar, né, se é de boa qualidade, mas em questão de durabilidade realmente é muito bom, porque ele é todo trançado igual um cabo eslivado e bem resistente, né? Só não é maleável, tá? Eu não sei se existe uma outra versão que seja mais maleável. Aí ele tem esse conector aqui, que conecta nessa parte, o conector USB convencional e o tipo C, o conector tipo C. Existe também na versão micro USB e também na versão mini USB. Como meus teclados são todos micro USB, eu comprei, né? Tem o GK61, o Blizzard, o Husky Blizzard, que eu tô para fazer review também, né? Que eu não tenho o que dizer, né? Um baita no custo-benefício. E o Huntsman Mini que eu também uso. Então esses são meus 3 teclados principais. Então, para usar é muito simples, basta plugar aqui, ó. E rosquear. Beleza? Essa parte a gente conecta no teclado. E a outra ponta conecta no PC. Bom, como eu disse, eu não tenho nenhum parâmetro para fazer um comparativo, né, de um outro cabo, a menos que seja o original que vem, né? O original é de nylon, ele é um pouco mais maleável
E esse aqui, essa parte aqui é bem maleável, tá? Essa parte aqui. Já essa aqui já é um pouco mais firme, tá? Então, eu acho que isso não vai ser um problema, porque a tendência é isso aqui ficar aqui perto, isso aqui passar para trás da mesa, então acredito que não vai ser um problema. O acabamento aqui desse conector é bem interessante, é bem bacana. Deixa uma cara de um produto mais premium mesmo, né? Fica bem legal. E gostei bastante mesmo, o cabo fica bem legal. Sempre tive a curiosidade em ter um cabo desse, mas nunca tive coragem de pagar R$200, eu achava muito caro. Então, com o cupom de desconto, achei que ficou bem interessante. Realmente cabo de muita qualidade e funciona normal, sem problema algum. E dá uma estética bem bacana aí pro teclado. E o próximo mod que eu vou fazer aqui, que são as keycaps, eu vou colocar em todas as teclas. Eu devo fazer mais algumas modificações nesse teclado. Tem alguns mods de fazer o lube dos switches, o lube dos estabilizadores, forrar internamente com alguma borracha, alguma coisa do tipo, para ele abafar um pouco mais o barulho. Eu devo fazer essas modificações aí em breve e também trazer como é que fica e como é que faz para fazer esses mods, tá? Então, a princípio, eu vou colocar as keycaps. Essas keycaps, como eu falei, elas são da iSub, tá? É um processo onde é pintado aqui a keycap. Essa tintura que é colocada em cima não tem nenhum relevo, você não sente nenhum relevo na textura da keycap, ou seja, fica liso, igual uma keycap convencional. Ela não desgasta, porque é uma impressão de muitíssima qualidade. E elas são Cherry Profile, tá? Elas são um pouquinho diferentes das keycaps convencionais. Eu vou pegar uma aqui, ó. Ela é um pouquinho mais fina, mas não fica tão diferente assim quando está instalado, tá? Ela é um pouquinho mais fina, mas quando está instalada praticamente fica na mesma altura, tá? Essa aqui é a OEM, né? OEM, e essa aqui é Cherry Profile. Isso aqui é muito comum vir na maioria dos teclados, né? E essa aqui é um pouquinho mais incomum, tá? Isso aqui é mais produto de quem gosta de customizar o teclado. Ela não tem iluminação, é só a pintura mesmo. Eu particularmente venho deixando de gostar aí de muitos efeitos RGB, tô curtindo algo mais minimalista, então tô partindo para esse lado, né? E aí elas não têm iluminação, não é double shot nem nada, né? Mas é uma keycap de muita qualidade, tá? Não é porque não é double shot ou porque não tem iluminação que é de má qualidade. Como eu disse, é um produto mais voltado para quem curte personalização do teclado. Infelizmente ela não vem no padrão ABNT, né? Logicamente é difícil achar keycaps no padrão ABNT nesse estilo, então ela é no estilo padrão americano, né? Eu vou fazer a instalação aqui, vou deixar rodando o vídeo aí mais acelerado para vocês verem como é que vai ficar e depois volto aí e demonstro para vocês como é que ficou o resultado final. E aí está o teclado, galera. Realmente fica muito bonito. Essas keycaps são bem no estilo minimalista, né? Eu até pensei em comprar uma keycap toda preta para colocar aqui no Enter e uma no ESC. Eu acho que ia dar um aspecto bem legal, mas eu não achei nenhuma que não tivesse iluminação através da letra, né? Então não ia combinar. Mas eu pretendo comprar uma tecla inteira preta pro ESC e pro Enter para dar um aspecto diferente, talvez pro Backspace também. A minha ideia inicial era ter comprado essas keycaps pro GMMK Pro, mas eu acabei customizando aqui o Huntsman Mini. O cabo também era pro GMMK Pro, mas tá demorando para chegar, né? Mas quando ele chegar, provavelmente eu devo colocar tudo nele. Inclusive comprei switches diferentes, comprei um switch da Everglide, é um switch que já vem lubado, é um switch linear de 5 pinos, ouvi falar muito bem dele, então eu acabei comprando esse kit também para colocar no GMMK.
Essas keycaps servem no GK, SK, MK61, já coloquei neles. Como não é padrão ABNT, não vai dar para usar completamente no Husky Blizzard, por exemplo, vai ficar faltando o C cedilha e algumas partes de acentuação, não vai ficar o layout completo, né? E o Enter grande também e a barra invertida. Ele vem com todas as keycaps, inclusive algumas a mais, né? De customização, como por exemplo o FN menor e tal, que o GMMK Pro usa, né? Por isso que eu peguei esse kit, porque o GMMK Pro tem as keycaps pequenas aqui para essas funções, não é essas keycaps médias, né? Então, comprei pensando aí na customização, como eu falei, do teclado da Glorious. Realmente muito boas keycaps, muito bonitas, dá um aspecto diferente, mais minimalista, como eu falei. O cabo fica muito legal no teclado branco, tem várias cores também, no link da descrição vai ter várias cores para comprar. Então, uma customização bem bacana aí para quem curte esse tipo de coisa. Eu devo trazer mais customização, tá? Eu devo trocar os estabilizadores do GK61 ou SK61 e do Husky Blizzard para uns estabilizadores melhores, né? Esse aqui, como eu falei, eu vou modificar ele lubrificando suítes e melhorando a acústica do barulho a acústica não, né? O barulho que ele faz com alguns mods. E talvez o Blizzard eu coloque aquele switch Everglide, eu acho que é compatível, fica bem legal. Para ver se funciona também, fica bem encaixado. Isso não atrapalha o LED, mas acredito que não, porque é um switch totalmente translúcido, né? Então é isso, galera. Eu vou tentar trazer mais vídeos com menos edição para esse tempo que eu estou um pouco mais atarefado. E espero a paciência aí de vocês com os poucos vídeos que eu estou postando. E logo eu consigo mais tempo e trago mais vídeos, tá? Se ficou alguma dúvida, deixe aí nos comentários. Esse tipo de vídeo sem script eu acabo passando alguma coisa e esquecendo. Então, se ficou, pergunta aí nos comentários. E aquilo que for muito relevante que eu esqueci, eu geralmente deixo no comentário fixo, tá? Então é isso aí, galera. Agradeço vocês que assistiram até o final e até o próximo vídeo.